Foi realizado neste sábado na zona rural do município a abertura da Copa Macaúba, um campeonato que já é tradicional e que faz parte do calendário da cidade. Serão cerca de 14 equipes que irão participar dessa competição, que terminará de 16 de dezembro. O campeão e o vice-campeão receberá uma quantia em dinheiro e troféus, além do título. Nós temos aqui 14 times participando da Copa, né? É uma Copa, na nossa secretaria que estamos organizando, com apoio do vereador, uma Copa bastante grande. É uma das maiores Copas que tem na zona rural, que é a Macaúba. Então esse campeonato vai até o dia 16 de dezembro, então é um campeonato bastante longo, né? A premiação, nós vamos dar a premiação de R$ 2.000 para o primeiro colocado e R$ 1.000 para o segundo colocado, fora aí o apoio que nós estamos dando e o troféu, né? Do troféu que vai levar a taça. Então o nosso prefeito, o nosso vice, sempre tem lutado aí para que o esporte seja prioridade no governo Luiz da Movela Filho, resgatando e incentivando. Nosso lema é esse, resgatando e incentivando o esporte corataense. Essa é uma forma de oportunizar o esporte e descobrir novos talentos. A Prefeitura de Coroatá está dando todo o suporte em grandes competições, tanto na sede quanto na zona rural. É de grande importância para os atletas, para as pessoas que gostam do esporte, né? É uma gestão participativa com todo mundo e só o melhor de todos. Eu acho que é uma boa coisa no esporte. O nosso interior aqui, o povoado Macaúba, está todo mundo de parabéns, né? Graças a isso. Essa organização aí do prefeito aí, com o vereador Cássio junto aí, entendeu? E bola pra frente, vamos ver o que vai acontecer, todo mundo feliz e paz pra todos. As atividades são desenvolvidas pela Secretaria Municipal de Juventude, Esporte, Cultura e Lazer. O prefeito Luiz da Movela Filho, acompanhado do líder político Luiz da Movela e dos vereadores Claudeci Reis e Cássio Reis, além dos secretários Cici Almeida e Jorge Adriano, estiveram acompanhando o evento e avaliaram de forma positiva. Nosso prefeito Luiz da Movela Filho priorizou a Macaúba hoje, fazendo esse evento maravilhoso com o vereador Cássio, o vereador Claudeci e os demais vereadores, com o apoio do nosso líder político, Domingos Alberto também. Isso aí prova o comprometimento do prefeito com nossa gestão, com o nosso povo de Coroatá. Os filhos coroataenses estão aí, todos aí, um bocado se acabando na droga, e eu tenho certeza que o esporte é o caminho, a educação, tudo isso tira o jovem do mundo do crime e só tem a ganhar a população. O prefeito está levando o esporte, fazendo essas competições em várias regiões. E hoje não foi diferente. Hoje começa a Copa Macaúba, que começou em 2004, idealizado por mim, e chegou uma proporção que foi transferido para a Secretaria de Esporte. Então eu quero desejar boa sorte a todas as equipes que vão participar desse campeonato, que a gente possa estar aqui no dia 16 para entregar a premiação para o campeão, vice-campeão, e que tudo ocorra bem durante esse campeonato. São pai de família, são jovens que têm a carreira promissor, e não esperamos que nenhum acontecimento grave venha acontecer durante esse campeonato. Este é um dos momentos muito importantes para Coroatá e para Macaúba em especial. O nosso prefeito, Luiz da Movela Filho, ele tem feito um trabalho incansável junto com o vice-prefeito e com os demais vereadores. E eu tenho certeza que o povo de Coroatá, da Macaúba e região, vai saber reconhecer o seu esforço e a sua dedicação em prol deste povoado. E como falei, Coroatá continua de braços abertos. Essa iniciativa tão importante do prefeito Luiz da Movela Filho, realizando Copa na zona rural, em quase toda a zona rural. Então, parabenizar o apoio total do prefeito Luiz Filho. Só temos é que pedir que todos esses jogos venham a ser na paz, na tranquilidade, um respeitando o outro, para que no final seja uma grande final, onde não só dispute o jogo, mas que seja uma final entre amigos, se respeitando. Mais um campeonato, mais uma alegria, mais uma satisfação para a gente poder contemplar esse grande movimento do esporte, da cultura, da juventude. E hoje eu estou muito feliz, hoje aqui sob o comando do vereador Cássio, que é um vereador que tem forte liderança aqui neste povoado, também com o vereador Claudeci Reis e os demais vereadores que estão aqui no dia a dia e que sempre estão reunidos comigo, constantemente pedindo melhorias para o povoado Macaúba.